Você parou o carro no meio. É o trevo da Lagoa Santa aí, ó. Olha o resto do carro lá. Olha o resto do carro aí. É. E o homem não morreu. O homem tá vivo lá, conversando ainda. Conversando, gente. É. É. Cada um de um. O Captiva bateu nele. É um Captiva. Edin Cruz. Esse é um Captiva. Esse bicho é forte mesmo, esse Captiva, hein? Separar um Santana no meio. Hã? Parecido Taboada. Captiva, eu vi que tem força mesmo, hein? Estou airbag. Cachorrinho tá aí dentro, ó. Olha o cachorrinho. Ah. Cachorrinho tá aqui dentro, lá. Lulu! Ah, Lulu!